O presidente da Petrobras, Jean Paul Prates, chegou à Assembleia Legislativa acompanhado por uma comitiva. Ele está em São Luís para participar do Fórum Transição Justa e Segurança Energética, evento promovido pela Petrobras em parceria com o governo do Maranhão e o consórcio Amazônia Legal. Antes, fez uma visita de cortesia à presidente da Assembleia Legislativa, deputada Iracema Valle. Aqui recebido pela presidenta Iracema, pelos deputados estaduais do Maranhão, com muito prazer, com muita honra. Eu também fiz parte do Poder Legislativo do Governo Federal e como senador pelo Rio Grande do Norte, e trazendo aqui o abraço do presidente Lula e, claro, para nós debatermos a margem equatorial, que não se resume a petróleo, né? Nós estamos falando hoje de uma área do Brasil toda voltada para a linha do Equador, que se estende desde Touros, no Rio Grande do Norte, até o Amapá. O encontro na sala da presidência da Assembleia contou com a presença de 22 parlamentares da Casa. Durante a reunião, o presidente da Petrobras falou sobre o trabalho de pesquisa que a empresa tem feito para encontrar petróleo na costa brasileira, em especial no litoral norte do país. Mas também falou sobre outras fontes de energia limpa, como a eólica. Prates destacou por mais de uma vez que todo esse trabalho é feito com a autorização do IBAMA. Toda e qualquer exigência de qualquer órgão ambiental e de qualquer autoridade estadual ou federal em relação a qualquer tipo de projeto de petróleo, de gás, de biocombustível, de energia renovável feita à Petrobras será fielmente cumprida para que a gente faça a nossa operação. A presidente Iracema Valle aproveitou para falar sobre os potenciais do Maranhão e destacou a relevância da visita da comitiva da Petrobras ao Parlamento Estadual. O presidente Champô, que veio representar também o nosso presidente Lula, trazendo boas novas e tranquilidade para a população do Maranhão. Que a Petrobras busca o desenvolvimento do Estado, mas um desenvolvimento sustentável, né? E a gente sai daqui com a tranquilidade que isso vai trazer só benefício e não vai, de forma alguma, prejudicar o meio ambiente ou prejudicar as populações onde esses poços poderão ser explorados.